E aí, meus amigos, como vocês puderam ver, esse é o segundo vídeo do canal que começa com essa régua em preto e branco. E se você quer saber do que se trata, se você não assistiu o primeiro vídeo do canal onde ela aparece, fica até o final que eu vou explicar bem direitinho. Mas enfim, enquanto eu mostro no fundo do vídeo uma corrente de moto, um pedaço de mola de caminhão e uma barra de meia polegada quadrada, eu peço aos senhores que me sigam no Instagram, está aí na tela e é o primeiro link na descrição. Eu acredito que os senhores já tenham adivinhado pelo título do vídeo que esses são os materiais que eu vou usar para forjar uma faca de aço damasco de corrente. E o primeiro passo para forjar essa faca eu fiz bem antes de começar a gravar esse vídeo, que foi colocar minha corrente dentro de querosene. Acredito que gasolina também serviria e outras coisas. Também o importante é que seja um solvente para que limpe muito bem o interior da corrente. As impurezas podem dificultar o caldeamento. Depois disso, é porque eu lavei muito bem a corrente para que não restasse mais nada de querosene nela. E eu cortei um pedaço da mola de caminhão que ficasse da espessura da minha corrente, porque eu vou soldar ela na lateral do meu lingote. Mas antes disso, eu vou soldar só a barra feita de corrente, porque se eu colocasse a barra de aço carbono agora, provavelmente ia ficar muito difícil de alinhar tudo e meu lingote ia ficar bastante torto. Mas com a parte das correntes já soldada, alinhar tudo na amostra é muito mais fácil. Eu posso, com o martelinho, garantir que tudo está bem direitinho, bem posicionado, apertar bastante com a amostra e sair ponteando tudo. Lembrando que não é muito importante que as soldas fiquem excessivamente fortes, é importante que você solde dos dois lados, mas apenas de forma que seja suficiente para o lingote não desalinhar na hora do caldeamento e do forjamento. E para acabar com essa palhaçada de soldagem e passar para a forja, para o caldeamento, eu vou soldar um pedacinho de barra quadrada de meia polegada, só para facilitar a manipulação do meu lingote, já que eu tenho um tenaz extremamente adequado para esse tipo de coisa, que é o meu tenaz Wolf Jaw ou Boca de Lobo. Esse tenaz segura vários tipos de barra diferentes, é muito bom para cutelar. Eu fiz ele aqui no canal a partir de um pedaço de vergalhão de 7 oitavos. O link para esse vídeo vai estar no card e na descrição. Ah, meu amigo, agora sim, vamos para a forja. Forja essa que eu fiz aqui no canal também. O link para esse vídeo também vai estar no card e na descrição. Importante lembrar, antes de colocar meu lingote na forja, eu encharquei ele em diesel. Mas enfim, rapaziada, o primeiro aquecimento, como em todo o aço damasco, não é de forjamento, e sim de aplicação de bórax. Então esquenta muito bem o seu lingote e só coloca uma camada relativamente fina de bórax em ambos os lados da sua barra. Agora sim, vamos caldear. E eu vou primeiro escovar muito bem minha barra para tirar toda a sujeira da superfície. E com sujeira eu quero dizer bórax derretido e pedaços de carvão e cinzas. E com uma marreta leve, nesse caso 900 gramas ou 2 libras, eu vou martelar sobre toda a superfície do lingote, principalmente nas laterais, só aplicando pressão suficiente para que as camadas se fundam. Depois disso, escova muito bem a sua barra para de novo retirar as sujeiras da superfície, aplica mais uma fina camada de bórax em ambos os lados do seu lingote e volta ele para a forja. Eu vou repetir esse processo de caldeamento algumas vezes ainda. Eu imagino que os cuteleiros e ferramenteiros de plantão aí tenham notado que o meu martelo é absolutamente lindo. Ele é um martelo de ferreiro, ou martelo de forjamento, ou rounding hammer de 900 gramas ou 2 libras, que eu forjei aqui no canal, mas não antes de forjar todas as ferramentas necessárias para fazer o martelo do zero sozinho. É uma das séries que eu mais me orgulho de ter gravado aqui no canal, então o link para a playlist com esses vídeos vai estar no card e na descrição. Mas naturalmente vai chegar um momento em que um martelo de 900 gramas simplesmente não dá, então que tal usar um de 10 quilos movido a perna? Sim, amigos, é o martelete de pedal que eu fiz aqui no canal e, na minha opinião, ele tá funcionando muito bem. Eu só acho que eu preciso prendê-lo melhor ao chão ou simplesmente deixar ele mais pesado. Eu tô muito empolgado para usar esse martelete em praticamente todos os vídeos daqui pra frente, e se você quiser ver como foi que eu fabriquei ele, o link vai estar no card e na descrição. Mas enfim, para usar o martelete não tem muito segredo, é uma ferramenta de força bruta, então é só descer a perna, e foi isso que eu fiz. A parte boa do martelete é que ele aplica pressão sobre toda a barra, porque a face dele é bem larga, isso quer dizer que ele acabou fechando algumas imperfeições e alguns dos buracos da corrente, o que no fim das contas fez com que minha barra ficasse um pouco mais maciça. Mas vocês estão vendo aí que eu tô sempre forjando a barra a temperaturas bem altas. O intuito era impedir que eu forjasse a barra a frio, que poderia acabar delaminando as camadas que já haviam caldeado. O problema é que, com medo de deixar a barra muito fria no forjamento, eu acabei deixando a barra muito quente e superaqueci ela. E se vocês são cuteleiros, vocês sabem que superaquecer aço carbono nunca é uma boa ideia. E é para resolver os problemas causados pelo superaquecimento que eu estou na minha bigorna. Então, utilizando a minha marreta de 2 kg forjada a partir de uma marreta velha oitavada e o meu corte quente feito de espeto de picareta, um desses vídeos estará no card, porque acho que acabaram os cards dessa altura do campeonato, mas os dois estarão na descrição. Eu vou cortar a ponta da barra que está um pouco mal caldeada, assim como cortar outras porções do meu billet, das pontas do billet, onde eu observei que a minha barra de mola de caminhão tinha trincado por causa do superaquecimento. Eu vou aproveitar que eu vou fazer um corte na ponta da barra para fazer um corte em ângulo, que já vai facilitar o forjamento da ponta da faca, assim como o formato final dela depois que eu forjar os biséis. E como vocês podem ver, mesmo com a marreta manual e forjando o formato da faca, eu estou forjando ela a temperaturas altíssimas. Isso porque naturalmente é uma faca de corrente, ela tem vários vãos e eu precisava
tentar, pelo menos ao máximo, fechar esses vãos para garantir que o produto final, que a faca finalizada, tivesse o mínimo possível de defeitos de caldeamento e de laminações. Mas enfim, rapaziada, agora eu tô tentando simplesmente fechar o máximo de defeitos que eu consegui achar na faca na marreta manual, esquentando bastante, botando bastante bórax no billet, e também tô analisando bem cuidadosamente as duas pontas da minha barra, para ver qual das duas ia servir melhor como ponta da faca, já que a ponta da faca, teoricamente, é a ponta que deveria ter menos defeitos de caldeamento e de laminações, enquanto a espiga já pode lá não ser tão forte assim. E falando em espiga, vamos forjar a espiga. E para forjar a espiga, eu uso a borda da bigorna. E não tem muito segredo, só separa a quantidade de aço que você quer para a espiga da sua faca na parte de dentro da bigorna, deixa a lâmina da sua faca para fora da bigorna e bate com metade da face da marreta para dentro e metade da face da marreta para fora da borda da sua bigorna. Essa frase foi difícil para Carlinhos de falar. E eu repeti a palavra bigorna umas 18 vezes. Mas enfim, ao fim desse processo de forjamento, vamos forjar agora os bisés da lâmina. Forjar os bisés é sempre legal porque você consegue aproveitar melhor o material que você tem. Isso quer dizer que você vai ter uma faca com dimensões maiores, nesse caso tentando ganhar mais largura na lâmina, do que você teria só forjando o formato da faca e usinando os bisés. E para forjá-los não tem lá muito segredo, é só martelar eles em ângulo, tendo bastante cuidado para forjar os bisés de ambos os lados, para que ele não fique unilateral, como se fosse um fio de formão, até que o fio da faca esteja da dimensão que você quer. E nesse caso deixei ele ainda bem grosso, porque eu imaginei que teria bastante delaminação nessa faca que eu teria que tirar durante o desbaste. E para finalizar o forjamento dessa faca, eu vou utilizar o meu martelo de aplainar e o meu martelete de pedal para aplainar, para endireitar a minha lâmina. Como vocês estão vendo aí, não tem muito segredo. E com a lâmina já forjada e endireitada, chegou a hora do tratamento térmico. E o primeiro passo é a normalização, que consiste em esquentar a lâmina até a temperatura ambiente e deixar ela resfriar até perder a incandescência. Eu fiz esse processo 3 vezes. E com a lâmina devidamente normalizada, chegou a hora de temperar a faca. E mesma coisa, esquentar ela até a temperatura crítica, só que dessa vez refria ela de forma abrupta. Eu usei óleo diesel. E depois de revenir a lâmina no forno elétrico a 200 graus por 1 hora, é assim que ela ficou, ou pelo menos assim que ela está ficando. E sim, eu fiz todo o tratamento térmico dessa faca antes de qualquer tipo de usinagem. Isso porque eu queria aproveitar que a minha forja já estava acesa. Mas enfim, hora da usinagem. Mas antes de ir para a lixadeira de cinta, eu vou usar a minha esmerilhadeira com escova de aço para retirar a carepa da faca. A carepa é a oxidação que se forma em altas temperaturas na forja e ela é muito dura, o que faz com que você gaste as lixas da sua lixadeira de cinta muito mais rápido. E também com o intuito de economizar abrasivos para a lixadeira de cinta, eu vou cortar a ponta da faca, porque eu quero que o dorso dela seja reto. Se eu fosse tirar todo esse material na lixadeira, ia gastar muita lixa. Se lembre sempre, amigos, disco de corte na esmerilhadeira é barato, lixa para a lixadeira de cinta é muito caro. Principalmente se você morar no Nordeste e tiver que pagar frete. Mas enfim, não adianta chorar, sabemos que esse momento ia chegar, então vamos para a lixadeira. Estou usando a lixa grão 50 e usando um esquadro magnético para segurar a minha faca e aplainar as laterais dela. É muito importante que você tenha a faca perfeitamente aplainada para você ter uma superfície reta, plana, pela qual você possa se basear na hora de usar os bisés, para garantir que eles estejam muito bem centralizados. E aproveitando que eu já estou aqui, eu também vou usar essa mesma lixa para fazer o formato grosseiro da faca. Eu não estou realmente me importando em fazer o formato da lâmina, só estou tentando tirar as superfícies irregulares que ficaram do forjamento, tanto na lâmina quanto no dorso da lâmina. E voltando para a bancada rapidamente, porque na hora de usinar o fio da faca eu percebi que tem uma trinca. Lembra que eu falei que forjar a faca muito quente podia gerar alguns probleminhas? Pois é, eu superaqueci o aço carbono e ele acabou trincando. Isso me obrigou a cortar a ponta da faca. E aproveitando que eu estou na bancada, também vou cortar a transição lâmina-espiga. Na hora de cortar a transição lâmina-espiga, não precisa ser muito cuidadoso, mas na hora de cortar a ponta da faca, é muito importante sempre resfriar a lâmina. Isso porque, se lembrem, ela já está temperada, e se a lâmina esquentar demais, você vai estragar o tratamento térmico dela e ela não vai segurar fio da forma correta. E com a ponta da faca já cortada, eu vou começar a usinar os bisés. E uma dica que eu aprendi com meu amigo Flávio, do FS Cutelaria, o Instagram dele vai estar aí na tela, eu recomendo muito que você vá dar uma olhada, os trabalhos dele são sensacionais, é começar a usinar os bisés como se eles fossem extremamente curtos, usinar eles em um ângulo muito aberto. Isso vai te permitir chegar a uma espessura de fio muito fininha, sem ter tanto risco assim de superaquecer esse fio. A explicação ficou meio confusa, mas é isso que eu quero dizer. Depois de fazer isso aí, você pode começar a puxar a linha do fio para trás. E aí fazer o fio do jeito que você quiser, com risco mínimo de superaquecer sua lâmina e perder sua têmpera. E é isso que eu vou fazer agora, começar a puxar essa linha do fio para trás. E não tem muito segredo, mas uma outra boa dica dada pelo meu amigo Flávio também é usinar primeiro o lado da faca que você tem mais dificuldade de usinar.
No meu caso, é o lado direito da faca, por causa que eu seguro a espiga dela com a minha mão esquerda, e minha mão esquerda é minha mão fraca, então eu tenho um pouco de dificuldade de manter o desbaste uniforme. Mas como vocês puderam ver aí, o desbaste nem ficou tão ruim. Para os meus padrões de usinagem, que eu sou terrível na lixadeira de cinta, ficou muito bom. E a parte boa de começar usinando o seu lado ruim é porque você não fica com um padrão muito perfeito de usinagem que você precisa correr atrás com sua mão ruim. E com isso, você provavelmente vai conseguir deixar os bezerros da sua faca muito mais uniformes. Mas enfim, finalizado a usinagem mais grosseira com a lixa grão 50, eu vou passar para a lixa grão 120, que na minha experiência é uma lixa muito boa para se pular diretamente da 50. Você não gasta muita lixa, nem muito tempo na lixa dele, e você consegue tirar com relativa facilidade os arranhões da lixa anterior. E assim que a faca tá ficando, meus amigos, na minha opinião, ela tá muito bonitinha, vai dar uma faca excepcional pra cozinha. E eu acho que é o único uso que ela aguentaria de fato por causa dessa falha de caldeamento grotesca aí no dorso dela, mas na cozinha não vai sofrer muito abuso, ela vai aguentar. Mas chega de falar da faca, eu não vou mais trabalhar nela hoje, mas eu tô muito curioso pra ver como é que o nosso padrão tá ficando. Então depois de lavar ela muito bem, eu vou colocar ela dentro do percloreto. Deixa 10 minutos aí dentro pra fazer o ataque inicial, e depois deixar uma hora dentro de um recipiente com café solúvel, café instantâneo. Não vai dar pra ver o padrão do damasco com tanta clareza, porque o acabamento tá muito grosseiro, mas já vai dar pra ter uma ideia de quão legal vai ficar essa faca finalizada. Um detalhe dos barulhos de quem quase derrubou a faca dentro do balde. Saltando. Mas antes de mostrar o resultado final da faca, meus queridos, eu quero dar um recado muito importante pra vocês. Como de costume, quando eu não estou na oficina, eu estou usando casaco. Já que, né, em Natal, capital do Rio Grande do Norte, é muito frio. E o recado é que eu fui premiado novamente pela Fundação José Augusto, contemplado na Lei Aldir Blanc. Esse vídeo aqui é uma contrapartida que eu fiz para a Fundação, para um dos prêmios, mas a contrapartida para o segundo prêmio vai ser uma oficina para cutelaria para iniciantes. Nessa oficina, que vai ser postada aqui no canal, eu vou mostrar para vocês como fazer uma faca de churrasco ou para cozinha da forma mais simples possível, pelo menos mais simples que eu pude imaginar. Pra você ter uma ideia, para fazer a faca da oficina eu não usei nem ferramentas elétricas, nem uma oficina, nem mesmo uma bancada. Então é para iniciantes mesmo, pessoas que nunca participaram de cutelaria, mas querem iniciar nessa arte. E para não perder essa oficina, eu recomendo que vocês se inscrevam no canal aqui embaixo e também me sigam no Instagram. Às vezes o YouTube notifica que o vídeo novo chegou, mas às vezes ele não notifica. E se vocês me seguirem no Instagram, vocês vão ter uma chance muito maior de saber quando foi que esse vídeo saiu e não vão perder de jeito nenhum esse evento que vai ser muito legal. É isso, cutelos iniciantes, se inscrevam para não perder a oficina, mas chega de papo, vamos ver como a faca tá ficando. Rapaz, por mais grotesco que sejam esses erros de caldeamento, essas inclusões e essas delaminações, eu tô muito orgulhoso dessa faquinha, cara. Pra ser sincero, eu nem achei que era possível caldear um aço damasco de corrente numa forja a carvão. Forja a carvão, você deve imaginar que é muito suja. E como a corrente tem vários buracos, eu achei que simplesmente não ia ser possível caldear da forma correta, mas eu estou muito surpreso positivamente. No próximo vídeo vamos terminar essa faquinha, mas deixa o vídeo de hoje. Deixa o dislike se você não gostou, deixa o like se você gostou muito. Se inscreve no canal e comenta embaixo o que você quer ver nos próximos vídeos. Valeu!